E aí, pessoal, beleza? Você está no Leilão Plays, eu sou o Leilão. E hoje vamos gravar aqui o último episódio do nosso guia de platina fácil, finalizar aqui o jogo, fazer a platina e acabar de vez com essa saga. Bom, já deixa aí no comentário o que que você achou dessa platina fácil, deixa seu like aí no vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito. E vamos continuar aqui então. No último episódio a gente terminou lá a parte do Malekith, do Placido Sax e da Pele Divina, da dupla, né? É aqui. Vamos só recapitular aqui. A gente matou a Loreta e a Malenia. Aqui o Gigante de Fogo. Aqui a gente matou a sombra lá do Godric, que, se eu não me engano, é esse o nome, Godwin. E o outro lá que é o parecido com o primeiro chefe do jogo, que eu esqueci o nome. Aqui a gente matou o Elemer dos Espinhos, aqui o Rykard e a Pele Divina, aqui o Irme da Magma do Vulcão lá, de fogo, o Irme não sei das quantas. Cadê? Tem o um nome aqui? Aqui ó, o Irme de Magma, de Makar, esse é o nome. Aqui a Loreta, a Sombra da Loreta, aqui o Dragão, o Lobo Vermelho do Radagon e a Renala. Que mais que a gente derrotou? Aqui no castelo a gente matou o Godric, o Enxertado, e o primeiro boss, Margit, o Agouro. Ah, lá é o Morgoth, lembrei o nome. E aqui o Bastardo Leonino. E aqui o Radahn. E também aqui é só o Radahn. Aqui nessa região é só o Radahn. Aqui no rio Siofra, matamos aqui o Mogwyn. No palácio aqui, mausoléu da dinastia Mogwyn. Matamos também o campo sagrado aqui, o espírito lá. No Kron. A lágrima imitadora também, derrotamos aqui. Bastante coisa, hein? Muita coisa mesmo. Aqui a gente matou, lá foi o Placido Sax, aqui é o Fort Sax. Aqui a gente matou o soldado de dragão de Noxtella, o Gárgula Valente, o outro bicho lá que é o Astel, filho natural da escuridão. E acredito que listei todos aí. Chefes derrotados. Todos os chefes derrotados. Falta só um, que é o Huaralux. A gente vai derrotar em breve. Mas por enquanto a gente vai finalizar o seguinte: tirar todas as marcações aqui do jogo. A gente precisa pegar o último medalhão. A gente vai pegar agora. A gente precisa fazer o caminho das Terras Proibidas. A gente vai precisar voltar para pegar o último medalhão. Para fazer a platina do medalhão. A gente já tem todas as magias, já tem todas as armas. Vamos atrás das cinzas para enfim fazer a platina do jogo. Então vamos descer. A gente tá aqui, né? A gente precisa descer, fazer o caminho contrário aqui, voltando. Medalhão bem escondidinho. Na verdade, a gente vai subir, né? Ah, tem um item ali, ó. Boa! Nunca tinha pego. E é esse o caminho. É esse? Sim, aqui ó. A gente vai voltando pra cá, sentido castelo, né? Não, aqui é a torre. O castelo é pra lá, então. Isso. Sentido castelo, pra gente pegar o último medalhão, que é o medalhão de nível 2 da Bênção da Tervory. Vamos lá pegar ele. O medalhão tem três inimigos. Olha só a Tervor em chamas. Ah, a gente também tem as conquistas da Tervor em chamas, da mesa redonda, da arma lendária, que é a arma mais 10. O que mais que a gente conquista assim? Vamos lá? Pronto, faleceu.
Tá dormindo aí, galera? Tomei uma flechada quase headshot. Morra! Vamos continuar voltando. O único acesso para esse local é por aqui. Descer lá para a região. Estou aqui com a coroa pedrilhante de sábio gêmeo, que aumenta a minha inteligência. Todo o set do colecionador de feras. Bênção da Tervery mais um, ícone de Godfrey, ícone de Radagon, talismã da escola de pedra. Aqui, ó, já dá para ouvir o barulho do bicho. Agora, a pergunta que não quer calar. Será que dá para derrotar ele daqui? Na malandragem? Chega até lá? Opa! Foi quase, hein? Dá pra derrotar na malandragem. Isso é muito bom. Vamos derrotar aqui na malandragem. Apanha, apanha mais um pouquinho. Nem adianta se bufar. Tá atrapalhando minha. Aí, morreu. Não. Achei que ele ia dar uma semente, mas não dá. Tem três desse aqui. Agora, quando a gente entrar lá, vai vir mais dois. Queria matar os três pra ver se ganha uma semente ou se acontece alguma coisa. Tá lá no fundo. É meio perigoso. Vou subir aqui. Tô a fim de morrer, não. Tem que voltar tudo. Certo, meu filho, eu gostaria que você ficasse quietinho aí pra eu te matar, tá bom? É, não vai dar pra matar os três, não. Não dá pra chamar o cavalo aqui. E nosso item tá ali, ó. Correr lá agora e pegar. Aí o terceiro já tá vindo.
bênção da Térvore mais dois e com isso a platina. Agora a pergunta, ele me acerta aqui? Ah, eu consigo teletransportar, não precisa. Bom, vamos atrás agora das cinzas que faltaram. Uma tá aqui. O local mais próximo que eu tenho é esse aqui, bem longe. Então vamos lá pegar as cinzas. Certo, então tá aqui a localização de uma das cinzas lendárias que precisa pegar na península, que é onde tem o Castelo de Morne. Vamos entrar aqui e pegar a cinza que precisa. É as catacumbas da ala do mausoléu. A gente tem duas. A gente desce aqui à esquerda. É aqui na porta já vira à direita. Pode fugir, né, de todos os monstros sem problema. Se quiser ir pegando os itenzinhos. E só seguindo, vai seguindo o caminho. Aqui tem o fogo, passa correndo. Pronto. Aí nessa estrutura aqui a gente bate e sobe nela. Pra conseguir liberar o chefe da área. E a alavanca para seguir esse caminho. E aqui a gente já volta pro chefe. O chefe aqui vai estar bem fácil agora nessa. Como é que posso dizer? Nessa altura do jogo, né? Sombra do cemitério. Nossa, hit kill, que ridículo. Cinza de Lutel, a sem cabeça. É isso que viemos buscar aqui. Tem resinas aqui. Dá pra dar TP aqui? Dá. Agora a gente vai vir aqui, ó. Flagelo Estelar de Radahn. Ah, tá explicado por que ele não foi. Não conversei com ele aqui. Ah, não falei com o Potão, ó. Se não falar com o Potão aqui, ele não segue o caminho. Who could expect? Just you wait. You'll all from now on, so. You'll all from now on, so. Pronto. E lá no fundo tem também uma catacumba aqui que tem mais uma cinza lendária também pra pegar. A gente já tem a imitadora, a da faca negra. Tem agora a do Lutel. Vai pegar aqui mais uma. São seis. Tá aqui bem próximo da ponta da praia. Nesta região aqui. Mais uma catacumba. Essa daqui é a Catacumba dos Mortos de Guerra. Vou gastar essas runas que eu tenho. A possibilidade de morrer aqui é grande. Pronto. Agora aqui também a gente pode só seguir reto. Os caras vão ficar brigando ali. A gente não tem nada a ver com isso, a gente passa direto. Ai, não acredito.
só subir aqui. Tomar cuidado com esse cara da flecha aí. E vamos seguir reto aqui, ó. Pera aí, cara. E nesse janela aqui a gente pula. Nem dá dano. Aqui, ó. Já estamos na alavanca. E o chefe tá pra cá. Aqui é a saída. Não, o chefe tá pra lá, pro outro lado. Tomar nossa faquinha e matar o chefe. Esse aqui é um pouquinho mais difícil por conta do local que ele tá. Meu Deus! Obrigado. Nossa, conseguiu me morder. Tem o item? Tem um. Espera aí. Essa luta aqui de mago é bem chata. Não, sim, não. Pronto, morre. Cinzas de Oga, Cavaleira da Juba Vermelha. É, agora eu ganhei uma semente. Quantas eu tenho? 5. Dá pra ir pro. Pegar a última. Último frasco. Pronto. Todos estão no máximo. Certo. Agora a gente vai pro próximo. Ok, tô aqui em Eufael, suporte da árvore sacra. Sala de orações. Daqui a gente segue caminho para pegar o item. Beleza, só matar esses três para eles não me seguirem. Agora a gente passa correndo aqui e cai aqui nesse bloco da pilastra e entra aqui.
E agora a gente vai matar esse cara aqui. E matar o outro aqui. Nossa, não acertou nada do cara. Que não quis morrer na magia. Vai ter outro aqui? Não. Cinzas de Finley, Cavaleira da Podridão Imaculada. Pronto. Agora a gente vai para a próxima. Beleza. A gente vai vir aqui, Igreja do Invocador da Tempestade, Túmulo do Herói Consagrado. E a gente já pegou aqui o TPzinho, matou um faca negra aqui na frente. Falei aqui para deixar salvo, né? Que a gente ia pegar depois. Aqui tem mais uma para pegar. Túmulo do Herói Consagrado. Vamos só seguir aqui o caminho. O que está escrito aqui? A sombra que se banha na luz conhece a fraqueza. Ou seja, já tem a dica. Só vai matar se tiver na luz. Então a gente vem aqui, ó. Segue aqui à direita. Esse bicho aqui tá na luz, ele morre. A gente passa vazada aqui dele à esquerda. Esse que tá aí, ó, na sombra, não morre. A gente desce correndo e vai reto aqui, ó. Vai reto, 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 vira aqui à esquerda. E aqui o salão vai cair. Se quiser pegar o item aqui antes e matar esses inimigos. Ó, cinza de soldado de Lendel aqui. Pronto. Agora somente quem é banhado na luz que morre. Eita! Pronto. Foi esse bifurcada. Vamos abrir aqui agora e trazer o inimigo até aqui para conseguir liberar a porta. Pode. Nem precisa matar esses caras aí, só tomar cuidado com as facas. Só passar correndo, tomar cuidado para não ser abraçado. Mata o cavaleiro, se você quiser também, não precisa. A porta tá ali do chefe. A gente sobe a escada aqui à direita. Agora aqui vem o X da questão. Tem que levar o chefe. Não é o chefe, é o cara que tá aqui. É que você mata pra ele não te seguir. O cara que tá aqui, ó. Até. Até lá o local de luz. A gente só vai conseguir matar ele lá. Então deixa ele vir seguindo você. Aí ele caiu. Toma cuidado para não morrer nas facas. E vai trazendo ele. Bem, tá chegando, pode vir. Pronto. Morreu em algum lugar, a porta pesada foi aberta. Então esse é o macete aqui, o segredo dessa área. Novamente, toma cuidado para não ser morto nas facas.
Beleza. Agora é só matar o chefe. E mais uma cinza. A última, né? Já vamos ter todas. Ai, morre aí só porque tentou me abraçar. Pronto? Pronto. Vamos derrotar ele aqui. Antigo herói de Zamur. Morreu. Cinza de Kristoff, Cavaleiro Dragão Ancião. E com isso, já tem a platina então de todos os itens lendários. Vamos conferir? Kristoff, Oga, Lutel, Finlay, Faca Negra e Lágrima Imitadora. São as seis. Beleza? Então a gente tem aqui Lua Sombria de Rani, Pólido Escuro, Pleiades e Chuva de Estrelas Fundadora. Também tem as Estrelas Prístinas e a Chama do Deus Caído. E o Rugido de Greyol, 7. Aí tem também a Espada da Noite da Chama, Espada do Carrasco de Marais, Espada Grande da Ordem Áurea, Espada Grande da Lua Sombria, Grande com Lâmina Enxertada e Grande das Ruínas. Hotel do Eclipse e Cetro do Devorador e também a seta de Gran Sax. Todas as armas também. Amuletos. Bênção da Tervure mais 2. Selo da Ferida de Marika e de Radagon. Esse talismã de escudo grande com brasão de dragão. Talismã do Velho Lorde, ícone de Radagon e ícone de Godfrey e a Lua de Noxtella. Todos os talismãs lendários também. Beleza? Então, item está concluído. Chefes, vamos concluir agora. E depois os três finais. E a grande platina do jogo. Então, vamos seguir aqui nosso caminho. Lendel, capital das cinzas. Para enfrentar o Hoarah-Lux e o Radagon. Vou equipar minha Bênção da Tervure mais dois aqui, um pouquinho melhor, né? Não muita coisa, mas já ajuda. Se eu tirar ele, como é que fica? Vai para 1421, vai para 80. E 120 de vigor. Não ajuda muito não. Vou colocar o Talismã do Escudo Grande com Brasão de Dragão para dano físico. Acho que vai ser mais jogo. Na verdade, eu preciso do talismã de escola de pedra melhor, né? Bom, então vamos pegar lá esse medalhão, talismã. A gente precisa voltar aqui em Raia Lucaria, no portão sul. Na verdade, a gente já pode vir aqui, né? Portão principal da academia. A gente precisa comprar uma invocação e depois ir numa torre para pegar ele. Já vamos pegar, que ele já ajuda também. Deixar mais forte ainda as magias. Acho que é 8%. Se a gente tá a deixar 4, aí vai deixar os dois juntos, vai ficar 12% mais forte. Então, aqui, pra lá, Altos Platô. Pra cá, vai estar um mercadorzinho ali que vai vender a invocação que a gente precisa para conseguir fazer o puzzle lá da Torre Pedrilhante. Pra gente conseguir o item que a gente quer. Então ele tá aqui, ó. Bem escondido. Aí depois esse mercador fala que tá passando fome faz tempo, né? Por que será? Aqui, ó. Cinza de demônio com presa. Ah, cara, sério? Chatão, hein? Aproveitar e comprar isso aqui.
aqui. Vamos de sacrifício. Comprar receita também. Comprar tudo que ele tem. Compra. Compra, compra tudo. Necessário? Não. Mas aproveita que tá vendendo aqui e já compra tudo. Have a safe journey. Pronto. Agora eu vou lá na área secreta do mapa de gelo. A Torre Pedrilhante tá aqui, ó. É o nosso número 1. Então a gente vem aqui, ó, Campo de Neve Consagrado Interno. E sobe lá para fazer essa invocaçãozinha. Desvendar o mistério ali da torre e conseguir passar. Me equipar. Vou tirar isso aqui. Faz tempo que era pra ter tirado isso aqui já, hein? Cadê a cinza? Pronto. Vamos lá, número 1. Lá pra cima. Subir por aqui, eu acho que vai ficar cheio de neve de novo, né? Não dá pra enxergar nada. Olha lá. Essa aqui é aquela região que não se enxerga nada. Artesão pedrilhante. Tá aqui, ó. Então tem aí dois gárgulas brigando. Quem invoca os nossos. Demônio com presa. Quando a gente invocar, vai aparecer um. E a gente derrota ele. O selo da torre abriu. Pronto. Torre Pedrilhante Albináurica. A gente sobe aqui e ganha a recompensa. Meu gargulazinho ali. Demônio com presas. Tá aqui, ó. Talismã da Massa de Pedra. A gente tem aqui, ó. Talismã da Escola da Pedra. E Talismã da Massa de Pedra. Deixar os dois equipados. Um talismã retratando a primeira escola de magos de pedra, um pesadelo que continuaria assombrando a academia. Aumenta muito a potência das feitiçarias. Beleza. Como dica, vou deixar um outro aqui, ó. Nessa ruína aqui. E o caminho mais rápido é por aqui. Você também precisa da invocação da Água Viva. Se eu não me engano, é um talismã que reduz o custo de mana para invocar o feitiço. Então ele comba bem aí com o cajado que estamos, né? Vamos lá, rapidinho. Vou seguir esse caminho aqui até a pontezinha, não tem erro. A gente pode ir por essa ponte ou pela outra. Como que a gente quer estar ali, a gente vai pela outra. Olha que perigo esses gigantes. Tá doido. Pronto. É aqui. Aqui, ó.
Pronto. Vira elegante e o selo se abriu. Mais um puzzle resolvido aqui. O que temos aqui? É a lâmina de pedrilhante primordial. Vamos ver. Diminui o tempo para lançar feitiços. Os feitiços consomem menos, mas os pontos de vida são reduzidos. Então, faria com que a gente perdesse vida, o que não é bom, e consumiria menos pontos de feitiço. Se você tá seguro aí que não vai apanhar, é uma boa. Ó, agora sim, enfim, vamos para o último chefe. Não tem nem muito que explorar aqui, é só ir direto. Dragãozão. Tudo em chamas. Mais um arco de runa. Ali, ó, por aquela escada ali. Tem um mini-chefe e o Roaralux. Vamos enfrentá-los aqui. Olha só quem tá aqui. O sabe tudo. Por essa ele não esperava, né? Cetro do sabe tudo e toda a armadura dele. Ok. Aceito. Nível, mais vigor, pronto. Agora tem que subir. Olha lá, lá em cima tá o Roaralux e o Radagon. E acabou o jogo. Bastante coisa para explorar e com certeza. O jogo tem muita catacumba, muita coisa, mas o guia é da platina. E a platina fácil. Vou tirar esses itens aqui. Pronto. Aqui tem o quarto da Dona Moça. O Dark Souls 1. Cansar aqui de novo. Se morrer, volta daqui. E agora é a hora. Pronto, chama a faca. Eita.
Meu Deus! Pulei. Pera aí, cara. Podia bater aí na faca? Obrigado, hein? Errando todos os pulos, todos. Meu Deus, mas não é possível. Pera, pera. Me trollou. Não, não deu certo a tática. Pronto, fugi. Segunda fase. Não vai me pegar. Vai pular. Vai fora. Sai fora. Pronto, morreu. Tão simples. Lembrança do Roaralux. Aqui na graça, gastar essas runas. 30, tá bom? Fortitude? Nem preciso. 25. Pronto. E agora, finalmente, o último chefe. Que é o Radagon. Se você ficar aqui atrás dele, ele buga. Só ir correndo. É, era bem assim que era pra ter acontecido mesmo. Vai, me mata aí, vai. Vai matar não. Morreu. Bom, era pra ele ficar paradinho, né? Mas sabe como é que é o jogo. Vou tentar de novo.
Pronto. Derrotado. Só correr para perto dele e derrotar. Agora a gente derrota o outro. Aqui no começo ele sempre vai fazer isso. Aproveita para bater nele. Já vai subir? Já. Quando ele sobe, ele vai sempre vir para trás. Vamos ver em quem ele vai atirar. Em mim. Pulou, ele vai aparecer aqui. Opa, perigo. Meu Deus. Ih, mas já vai soltar isso aí? Ah, mas foi em cima da faca negra. Beleza. O esquema é tentar se aproximar dele. Bater aqui. Acho que ele vai subir de novo já. Vai subir de novo? Vai. Agora vai vir três, ó. O anel pristino ali. Pula. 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 Pronto. Não! Não me mata, vai, pelo amor de Deus. Beleza. Ainda bem que nem tirou dano. Pronto, derrotado. Lembrança do Pristino. Com isso, finalizado. Elden Ring. Tem aqui, ó. Invocar Honey. Você chegar aqui perto, tocar Marika Quebrada, você faz o outro final. Só que o jogo deixa você salvar aqui, né? Então, o que acontece? Você não necessariamente precisa terminar agora, assim que mata o chefe. É aí que tá o pulo do gato, para você fazer os três finais. Então eu vou passar aqui como fazer o backup no PC e no PlayStation. Vamos ver? Backup é da seguinte forma. Para fazer o backup no PC, você vai lá e vai pegar no C, Users, Username, né, que é no caso o seu, o meu aqui é Leilão Plays, App Data, Homing, Elden Ring, aí você faz o backup da pasta por segurança. No C, Program Files x86 também, Steam User Data, copia. E depois que você fizer um final, você substitui para fazer direitinho. Vale também pesquisar no YouTube, obviamente, ver um vídeo explicando aí, mostrando para você não ter problema. No PS5, você vai lá em Save Data,
gerenciamento, save data de novo, o armazenamento do videogame. Você vai fazer o upload do save para PS Plus, né? Então você tem que ter a assinatura do PS Plus aí, tanto no PS5 quanto no PS4. E no Xbox, você vai desconectar da internet. Você conecta de novo para forçar o salvamento em nuvem. Só que aí você tem que seguir aí um procedimento, então é melhor ver direitinho aí no YouTube, beleza? O mais importante é o seguinte: a quest feita da Honey para liberar o final dela e também aqui, ó, interdição da chama frenética. Então vamos supor que você quer fazer esse final. Você vai vir aqui, que a gente já deixou liberado. Campo subterrâneo de reclusão, vai abrir a porta ali. Para abrir a porta você precisa estar sem nada de armadura e armas. Então você tira tudo, abre a porta, vai ser pego pelos três dedos e vai fazer o final da chama frenética. Aí você volta o save game, volta lá de novo, marica quebrada e faz o da Honey. Volta o save game, vai lá de novo e faz o normal, ganhando assim os três troféus e a platina. Beleza? Então é isso. Finalizado. Leilão Plays nível 161. Finalizado aí o Platina Fácil Guia. Espero que vocês tenham gostado. Foi muito bom de gravar. Esse jogo é muito bom. E é isso. Deixa aí no comentário aí o que você achou da Platina. O quão difícil foi para você ou o quão fácil foi. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no Leilão Plays. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal se for inscrito e até a próxima. Falou!